Oi, gente. Quem está aí vai me falando oi. Oi, Lia, tudo bem? Como que vocês estão? Boa tarde, Maria Neta. Gente, vai me falando se a imagem, se o som tá tudo ok, se vocês estão me ouvindo direitinho, tá? Por favor, alguém pode me falar se tá tudo ok? Oi, Laura, boa tarde, linda. Tudo bem? Como que vocês estão, gente? Estão pintando bastante, costurando. Ah, obrigada, Maria. Para quem está entrando agora, boa tarde. Vamos compartilhar nossa live. Olha só o que a gente vai aprender hoje no pano de copa da Estilotex. Preparei essa aula linda, né? Para vocês com todo amor e carinho. E você que está entrando agora, compartilha a live. É muito importante, tá? Os compartilhamentos. Chama o pessoal para acompanhar. Obrigada, Maria, pelo retorno, tá? Chama o pessoal para acompanhar a nossa live. É um prazer muito grande estar com vocês. Oi, Esté! Tudo bem? A Esté chegou. Gente, para quem não me conhece, eu me chamo Mônica Barros. Eu sou professora de pintura em tecido. E hoje nós vamos pintar, fazer essa pintura, né? Como eu sei que vocês têm dúvidas sobre pintar cabelo, pintar rostinho, pintar lírios, então a gente já faz, como se diz assim, a gente já faz de tudo um pouquinho em um trabalho só, tá? Como vocês podem ver aí, a gente vai trabalhar com um pano de copa branco da parceira Estilotex, tá? A Esté do Marketing está acompanhando a nossa live. Se no decorrer da live vocês tiverem dúvida, é só vocês colocarem nos comentários que ela vai responder. Na nossa live, caso a live caia, fique a imagem ruim, vocês me avisem que eu paro, tá? Pra gente retomar a live. Acontece mesmo. Tá? Da live ficar um pouquinho às vezes desfocada, mas ela sempre volta como a gente está fazendo ao vivo, ok? Tudo bem? Vamos lá então começar, gente, porque é um trabalho bem cheio de detalhes e para nossa aula não ficar muito longa, muito extensa, a gente vai começar, tá? Vou retirar aqui a minha amostrinha. Vai compartilhando, vocês que estão entrando, por favor. Chama o pessoal para acompanhar a nossa live. Gente, vocês que não conhecem ainda, a página da Estilotex, tem a página da Estilotex, tem o Instagram da Estilotex. Vocês podem ver lá, a Estilotex tem uma mega gama de tecidos. Tem um tecido cru que vocês sabem que eu sou louca, que eu faço ecobag, faço bolsa. Tem várias estampas, tem as fraldinhas também, que tem a babete, tem a soft, tem a elegância. Gente, tem os tecidos coloridos também, tem agora os que saiu lavanda, que tá maravilhoso. Inclusive, eu fiz uma pintura que tá um escândalo. Sou suspeita em falar, né, gente? Vamos lá, então, começar. Vou tirar aqui a minha amostra, tá? E vamos começar aqui o nosso trabalho. Menina, sempre que eu vou iniciar a pintura, eu procuro começar pela área que eu considero como mais demorada, né? Que vai exigir mais um pouquinho de tempo. Nós vamos começar pelos lírios. Ó, para a gente fazer o lírio, a gente vai usar a nossa tonalidade rosa antigo. Nós vamos trabalhar com um pouquinho do rosa bebê. Lembramos que nós estamos trabalhando com as tintas da Acrylex, tá? Nós vamos trabalhar com rosa antigo, rosa bebê, o nosso rosê. Vermelho profundo, tá? O vinho e um pouquinho do preto e branco para finalizar, ok? Vamos compartilhando aí, vocês que estão entrando. Vou colocar aqui. Depois, no final da live, eu vou disponibilizar o risco, tá, gente? Deixa eu só aproximar mais um pouquinho a imagem para não ficar muito longe de vocês, tá?
Nós vamos trabalhar com os pincéis, tá? De cerdas macias, referência 421. Também de cabo amarelo, referência 454. O line, conforme eu for pegando os pincéis, eu vou citando a referência para vocês, tá? Tá tudo certo. Vamos lá, então. Ó, aqui, para essas pétalas, como que eu vou fazer, ó? Eu vou colocar um pouquinho. Tá bom assim, gente, pra vocês? Vamos começar com um tom mais escuro, tá? Eu vou pegar um pouquinho do meu vermelho queimado. Do meu rosa antigo, perdão, tá? Do meu rosa antigo. E aí, o rosa antigo eu vou colocar aqui, ó. Ah, Lia, obrigada. Ó, vou colocar o rosa antigo. Não, não sei, Maria Neta, não sei nada sobre, tá? Tô leiga nesse assunto aí. Ó, coloco o meu rosa antigo bem aqui na ponta. Ok? Começando pelo tom mais escuro. Os pincéis de cerdas mais durinha que eu tô trabalhando. Esse daqui é o número 10. Ele tá um pouquinho gasto devido ao uso, tá, pessoal? É da referência 454. Meninas, vou colocar aqui agora um tom encontrando dentro do outro, ó. Pincel em pé e nunca deitado, tá? Seguindo sempre o movimento aqui. Oi, Vanessa! Boa tarde! Seguindo sempre o movimento da minha pétala, ok? Ó. Pego esse rosê agora e mesclo um tom dentro do outro. Pessoal, é muito importante vocês trabalharem mesclando os tons, tá? E com as tintas úmidas, porque aí você consegue ter uma passagem de tom legal para formar um degradê, ou seja, do tom mais escuro, claro, e assim vai clareando mais um pouquinho, tá? Pego agora um pouquinho do meu rosa bebê e acrescento bem aqui na pontinha, ó. Quase na pontinha, ó. Ó, sempre puxando, ó, da ponta, ó, pro meio, ó, pra um tom entrar dentro do outro. Aqui, na minha referência, seguindo a minha referência desses lírios, aqui na pontinha ela é um pouquinho mais escura. Então, eu vou usar aqui, ó, o meu rosa antigo, ó, e mesclo, certo? Essa daqui é a primeira etapa, é a base pra gente formar aqui a nossa pétala. Vamos fazer mais uma, ó. Venho aqui, ó, coloco o rosa antigo na ponta, certo? Arrasto. Essa pétala aqui não vai seguir a mesma cor, porque eu tenho algumas pétalas na minha referência que são mais claras uma do que a outra. Então, aqui eu vou trocar, eu vou colocar o meu rosa bebê em vez do rosê. Não tem necessidade de vocês... Oi, Vanildes, boa tarde. Não tem necessidade de vocês lavarem o pincel, tá? Por quê? Porque são tons meio que parecidos e a gente quer que faça essa mesclagem mesmo de tom, tá? Ó. E puxo. Agora, eu vou colocar o meu rosê aqui, ó. Bem na pontinha, perto da pontinha, ó. E o vermelho queimado aqui. Oi, Sônia, boa tarde. Sejam todas bem-vindas. Vocês que estão entrando, compartilha a nossa live, gente. Te convido o pessoal para acompanhar a nossa live. Ó, coloco aqui e puxo. Oi, Márcia, boa tarde, gata. A Esther, você ama, né? A Esther gosta de brilho, né? Quando eu vou mandar pintura lá pra Estilotex, eu já pego logo meus potes de brilho. E já coloco uns brilhos, que eu sei que a Esther é gamada num brilho. Ó, de novo, tá? A Márcia é aluna minha do curso presencial. A Márcia arrasa nas pinturas também. Ó, coloco de novo rosa antigo. Sempre o tom mais escuro, pessoal, vai ficar concentrado aqui, ó.
perto do miolo, porque é da onde tá saindo o nosso tom de sombra, ok? Venho aqui de novo, ó. Vou entrar aqui com o meu rosê, ó. Obrigada. Pois é, né, Esther? Tu sabe que eu ando prevenida. Vou até já jogar um brilhinho aqui que eu esqueci. Tu falou agora, ó. Tô aqui com meu brilhinho, minha bisnaguinha, que é sagrado, não pode faltar. Gente, isso aqui é brilho. É o brilho da Glitter, da marca Glitter, ó. Ele é o Glitter Poliéster, ele é neon. Ele fica a coisa mais linda. Ele tem que ser aplicado antes da gente iniciar a pintura, ó. Você coloca uma bisnaguinha, essa bisnaguinha aqui é de rinossoro, tá? Pra facilitar. E a gente põe. E conforme a gente for pintando, ele vai fixar com a tinta. Não pode ser jogado depois, porque senão ele não fixa. Ó, aí o rosa bebê, ó. Obrigada, pessoal. Obrigada. Coloco aqui, ó, na pontinha o meu rosa antigo. Eu tava trabalhando com vermelho queimado, com a tonalidade vermelho queimado, aí eu fiquei com isso na minha cabeça, ó. E mesclo de novo, ok? Aqui, ó. Todas a gente vai fazer assim. Tem algumas que a gente vai mudar, que a gente vai inverter, vai trocar o rosê e vai colocar o rosa bebê, ó. Aqui, por exemplo, nessa, ó. Aqui entra o meu rosa bebê, ó. É um tom mais claro, ó. Sempre procuro mesclar. Eu não tô usando um diluente, não estou trabalhando com aquarela silk, porque as minhas tintas, elas estão bem molinha, tá? Meninas, eu trabalharia. Oi, Dalva, boa tarde. Caso a tinta tivesse um pouquinho dura, sabe? Aí sim a gente coloca um pouquinho da aquarela silk para facilitar o nosso trabalho, para correr com facilidade no tecido. Apesar que esse tecido da Estilotex não tem necessidade, né? A gente tem a trama bem fechadinha e o trabalho fica maravilhoso, ó. Aqui na ponta, tá? O rosa antigo. Oi, Dalva, boa tarde, sejam bem-vindas, Simone. Gente, vocês que estão entrando agora, compartilha a live. É, quando vocês colocarem nos comentários, se demorar um pouquinho para responder ou não ver, vocês podem repetir a pergunta se tiver dúvida, tá? Porque o retorno chega um pouquinho atrasado da live. Acompanha a live aí, uma live gostosa, sem pressa, sem correria. Vamos fazer a pintura quase toda, né, meu povo? As principais dicas a gente vai passar. Ó, nessa daqui também, eu vou colocar o meu rosa bebê, ó. Não segue ainda a gente no Instagram, tem o nosso Instagram que é Ateliê Dom em Arte Mônica Barros, tudo junto. Lá você pode acompanhar os nossos trabalhos. A gente sempre tá postando nos stories as coisas que a gente vai fazer, que vai pintar. Tem a nossa fanpage também aí que vocês estão acompanhando. Vocês podem apertar o sininho de notificação para ser sempre notificado quando a gente estiver fazendo live. Ó, na pontinha de novo, ó. E arrasta. Pego de novo o meu rosa antigo. Aqui é bem movimento repetido, tá? Ó, tudo que eu for fazer, seja sombra ou seja luz, pessoal, eu procuro sempre seguir aqui o meu risco, tá? Para que a pétala ou uma folha tenha um movimento na hora que eu for fazer mesclagem de tom, ó. Aqui é o rosa bebê que eu tô colocando, ó. Agora, bem aqui nessa outra ponta, perto da ponta, quer dizer, eu vou colocar o meu rosê, tá?
A gente vai começar com esses tons. Depois a gente vai intensificar mais um pouco, para deixar um pouquinho mais escuro, trazer profundidade. Ó, o rosa bebê aqui, um pouquinho, só nesse ladinho. E aqui a gente puxa de novo rosa antiga. Oi, Zaura! Buenas tardes! Ó, coloquei esses tons. Agora, meninas, a gente vai trabalhar para trazer mais profundidade para o nosso lírio. Já ia falar aqui hibisco. O vermelho profundo, tá? E um pouquinho do vinho. Vou trabalhar com pincéis de cerdas macias agora. Deixa eu só ver um pincel aqui, bom. Tá, da referência 421, esse daqui é o número 10. Vou colocar o meu vermelho queimado. O vermelho queimado, pessoal, vai sair bem daqui, ó. Eu já vou puxando os risquinhos levemente, ó. Eu puxo sempre, procuro puxar sempre do meio, ó, do miolo, ó. Pouquinha tinta, tá? Nada de exagerar o pincel. O que que a gente tem que entender quando a gente está sombreando? Sombrear é diferente de preenchimento. No preenchimento, eu posso, encher o pincel, colocar bastante carga de tinta. E a sombra é pouquíssima tinta, tá? Aí, se necessário, a gente vai acrescentando. Oh, não vou perder, vou assistir até o final. Ah, depois você assiste, vai ficar salva. Fica salva, Dalva. Ó, vem aqui também, ó, na pontinha da outra. E puxa, ó, uns risquinhos, tá? Ó, faço uma risquinha com a curvinha. Se vocês tiverem dúvida, também podem perguntar. Ó, pincéis também de tamanhos ideais aqui, como eu tenho um espaço bacaninha, eu posso trabalhar com os pincéis maiores, tá? Quando eu vou sombrear e eu quero uma sombra mais curtinha, a gente procura trocar de pincel, tá? Eu vou pegar agora um pincel também, seguindo a minha referência 421, pincel número 4. O vinho. Eu vou vir aqui no meio, ó, e já vou fazer a boquinha aqui, ó, do miolo. E puxo pra lá, ó. Esse vinho vai ficar aqui, ó, embaixo de cada pétala, meninas, ó. Do outro lado. Oi, Rosângela, boa tarde, tudo bem? Aqui também. E aqui, ó. Aí, levemente, eu venho com a mão e puxo uns risquinhos, tá? Aleatório, não tem um movimento certo, não. Não, não, Dalva, não é as quintas não que eu faço live, não. Hoje é uma live especial, é pela Estilotex, tá, que a gente tá fazendo. Inclusive, a gente tá trabalhando com o pano de copa da Estilotex. Geralmente, às vezes, eu faço de terça-feira, mas sempre que eu vou fazer, eu deixo um comunicado avisando vocês que vai ter live.
Vou voltar aqui com a minha tonalidade, meu rosa antigo. E aqui, meninas, eu vou pegar um pincel também na referência 421. Deixa eu só tirar esse pelinho daqui. Vou fazer uma marquinha, ó. Ó. Sombreio de um lado e deixo um espacinho do outro. Do outro lado também. Nossa, gente, tá um calor aqui, meu Deus. Bem quente. Ó, vou fazer aí, sempre que eu puxar o risquinho, eu vou deixando em curva, com curvinha o risquinho, tá? Ó, um movimento encurvado, ó. É só apertar, dar o sininho de notificação da nossa página. Começa a seguir a página, tá? Você vai lá, volta na página e coloca seguir. Depois você aperta o sininho lá, o joinha, o dedinho lá, o like. Toda vez que a gente tiver fazendo live, você vai ser comunicada pelo Facebook e te avisa. Vou lavar o meu pincel. Agora a gente vai trabalhar com um pouquinho do branco para iluminar, tá? Gente, compartilha no grupo, vocês que estão entrando agora, que tá chegando na nossa live. É muito importante vocês compartilhar para o nosso crescimento, o crescimento da página, né? A gente volta sempre mais vezes quando dá, porque não é sempre que a gente consegue. Tem várias coisas que a gente faz, né? Mulher sempre meio uma utilidade. Cuida de casa, pinta, administra, digita projeto, vai em programa. Ó. E vou iluminar agora, ó. Todo movimento de iluminação, seja luz ou seja sombra, eu tenho que seguir aqui o meu movimento, tá? Que é o movimento da pétala, ó. Aí eu venho com o meu branco, pouquinha tinta, tá? Nesse espacinho bem pequenininho que a gente colocou para formar a nervura do lírio, eu vou pegar um pincel, sempre pincel pequenininho, tá? Para espaço menor, gente. Venho com o branco, ó, e vou entrar aqui no meio, ó. Para dar uma iluminada. Em todas as pétalas eu vou fazer isso, ó. Do outro lado. Pouquinha tinta, tá? Não exagera, não. Se precisar, a gente vai acrescentando. Ó. Ah, Márcia, obrigada. Aí aqui bem na lateral tem iluminação, ó, na ponta da folha. Na lateral da folha, quer dizer, ó. Do ladinho, ó. Eu coloco um pouquinho do branco e eu vou sempre puxar esse branco trazendo para a folha, para dentro da pétala, quer dizer, folha não, da pétala, perdão. Do outro lado também, ó. Ponho bem pouquinho, ó. Ó, você que quer hoje tirar dúvidas sobre como pintar um cabelinho loirinho, então é hoje a oportunidade. Compartilha a nossa live aí, gente. Hoje é sua chance de aprender a pintar cabelinhos loiros.
gente vai pintar aqui um cabelinho bem legal. Ó. Eu vou puxando umas nuances, tá? Aqui, ó, com branco, ó, uma luz, ó. Vou trocar de pincel, vou pegar aqui um pincel mais o 454, durinho, tá? E vou fazer aqui uma luz mais visível, uma luz mais forte com o branco. Dá uma iluminadinha nessa pétala. Ó, a luz vai ficar aqui sempre aqui, ó, desse lado aqui, em cima do rosa bebê que a gente passou, ó. Obrigada por vocês que estão compartilhando a live. Vou voltar com o meu pincel número 4, um pouquinho do preto, tá? E só vou deixar aqui mais intenso esse miolo aqui, ó, no meio. Um pouquinho, tá? Nessas pontinhas aqui, ó, eu volto com um pouquinho do vinho. Oi, Yara, boa tarde. Seja bem-vinda. Ó. Muito obrigada. Eu posso puxar uns risquinhos também, tá? Ó. Isso não quer dizer, gente, que todos os lírios são pintados dessa forma, tá? A gente sempre que vai pintar alguma coisa, procura seguir a referência do nosso desenho, né? Só tô passando um pincel úmido em cima para as cores se unirem entre elas, ó. Tira excesso de tinta também. Aí eu vou pegar aqui o meu pincel número 4. Como é o branco, ele sempre some um pouquinho quando a gente dá a iluminada, tá? Eu posso depois voltar aqui no meio, ó, ele some mesmo. Então vocês fazem retoque, ó. Tá nas nervurinhas aqui, ó. Ai, Esté, obrigada, ouvindo isso de você. Estou com agora me sentindo uma rainha. Vou voltar aqui com um pouquinho do meu vinho, tá? Pode ser o pincel número 4 ou o pincel line, tá, meninas? Eu vou trabalhar com 4, com o pincel número 4, ó. E aqui eu vou puxar. Ó, eu não sei como que é o nome disso daqui que sai de dentro do lírio. Ah, o rebolado do pincel. Se alguém souber o nome, eu não sei como que se chama isso daqui que sai de dentro do meio do lírio. Não, Esther, não, não fui eu que fiz não, esse risco não. A gente achou do nosso coleguinha Pinterestes.
Esse não. Depois que eu puxei com um pouquinho do vinho, eu vou pegar o meu amarelo ouro, tá? Pode ser, se vocês não tiverem um amarelo ouro, pode ser o melão, pode ser o ocre ouro também, que dá certo. Aí eu vou vir aqui, ó, sempre puxando da profundidade, ó. Vou dar uma batidinha aqui, ó. Ai, obrigada, Annalise. Isso mesmo, pistilho. É vivendo e aprendendo, gente. Tá vendo? A gente nunca sabe tudo. Ó, volto só com um pouquinho do branco para dar mais uma destacada aqui. Dou uma iluminadinha, tá? Ó. Certo? Vamos pro cabelo da nossa menininha. Depois a gente volta na folha, tá? Vamos passar aqui as dicas mais preciosas, que eu considero como preciosas, e que eu sei que tem algumas pessoas que têm dúvidas. Se você tem dúvida, ou se você já sabe, independente de você, se você souber ou não, você pode compartilhar a live, porque isso pode ajudar pessoas que às vezes têm dificuldade para pintar, porque a gente nunca sabe tudo, né? Pintura é sempre uma evolução, todos os dias a gente aprende. Oi, Lucy, boa tarde. Yara, obrigado por responder. Ó, meninas, nós vamos trabalhar para a luz do cabelo com o amarelo bebê. A sombra vai ser o meu ocre ouro. E para intensificar, nós vamos usar um pouquinho do rústico. Esse rústico, ele vai servir como profundidade para puxar os fios do cabelo. E para finalizar, o branco, tá? Para a gente fazer uma luz seca. Como que a gente trabalha cabelo? Vou colocar aqui um brilhinho, né? Pra trazer uma vida aqui. É, vou pegar esse amarelo ouro. Amarelo ouro não, perdão. O meu amarelo bebê, coloco sempre no centro, ó, da mechinha do cabelo. Deixa eu só tirar minha plaquinha daqui. Ó, coloco aqui no meio, ó. Por que que o tom mais claro tem que ficar no meio? Gente, o tom mais claro sendo aplicado no meio de uma mecha de um cabelo vai trazer um volume. É o volume que eu preciso para não ficar uma pintura chapada. O tom médio, que seria a nossa sombra. Oi, Rita, boa tarde. Que é o nosso ocre ouro. Ele vai vir sempre puxando aqui, ó, das bordinhas, ó. E um tom sempre se encontrando dentro do outro, ó. Aqui vocês podem trabalhar com dois pincéis, porque eu não quero que mescle assim, que o ocre ouro entre dentro do muito, invada muito espaço do meu amarelo bebê. Ó, vou trabalhar com dois pincéis. O ocre ouro vai vir aqui, ó, nessa curvinha. Ele vai passar aqui, ó. E aqui. Aí eu posso voltar com um outro pincel que eu usei de amarelo bebê. E mesclar. Oi, Sônia, boa tarde. Aqui também, ó. E puxo. Vou voltar com meu outro pincel, ó, e trago esse tom mais escuro para entrar um pouquinho, tá? Não é para invadir o espaço da luz, não, é só para entrar um pouco. Oi, Saraí, boa tarde, tudo bem? Deixa eu só ver que eu troquei o pincel aqui. Seja bem-vinda.
México, olha só que bacana. Ó, na ponta, tá? Olha, esse risco dá pra vocês pintar numa bolsa, numa eco bag. Fica chique demais, na camiseta. Ó, e puxo. Você quer mais claro que esse daqui, loiro? Você pode usar marfim. Você pode usar o marfim e sombrear com um cappuccino, dá fica mais claro que esse. Aqui é só uma base pra gente montar o cabelo, tá? Ele não tá pronto, não. Ó, vou colocar bem aqui. E um pouquinho do amarelo bebê aqui no meio. Ah! Chega a ser um pesadelo? Que nada, não tem. Como se diz assim? A gente não tem ter medo, né? E mesmo se tiver, a gente tem que enfrentar e tentar fazer, porque senão você nunca vai saber do seu potencial. A gente sempre na vida tem medo de alguma coisa. Por exemplo, na pintura em tecido, logo quando eu comecei, gente, já tem 23 anos que eu trabalho com pintura em tecido. Então, assim, desde criança, eu troquei as minhas bonecas, minhas coisas por tinta, pincel. E eu sempre tive muito medo, receio, sabe? De pintar olhos. Olho, sabe? Ó, meninas, aqui o amarelo vai ficar aqui bem no meio, tá? O amarelo bebê. Então, assim, enquanto eu sentia medo, eu não conseguia executar o meu trabalho, porque o medo não permitia que eu conseguisse evoluir. Mas até que um dia eu sempre via, sabe, as pessoas que pintavam mais tempo, que são. Eu via que elas. Eu admirava, sabe? Elas, para mim, eram inspiração, são inspiração, foram inspiração. Então eu sempre via, eu ficava assim, ah, será que um dia? Mas enquanto eu ficava só com esse pensamento, eu não conseguia sair da mesmice, eu não conseguia evoluir. Até que um dia eu, com todo medo, receio, aí eu falei, ah, eu vou fazer. Se der errado, eu errei, pronto. Então, assim, a insistência, sabe? A vontade de você querer fazer alguma coisa faz você chegar nos lugares que você às vezes nem pensa que você é capaz de chegar. Então a gente tem que insistir, independente do resultado ou não. Ó, mesclei os dois tons. Agora a gente vai entrar com um pouquinho do rústico, tá? Então é muito importante vocês acreditarem em vocês mesmas. Porque se você não acredita no seu sonho, no seu talento, ninguém vai acreditar por você. Ó, venho com o pincel número 4 e aqui, ó, já vou puxando umas risquinhas, ó, meninas, tá? Pra imitar aqui o fio do cabelo. Debaixo da pétala do lírio, ó. E mesmo que no meio da caminhada alguém fale, ai, você fez, tá torto, tá feio, tá errado, que a crítica ela sirva para você como um trampolim para você evoluir.
É difícil, às vezes, a gente ouvir, sabe? Mas as críticas fazem a gente ter o desejo e a vontade de crescer naquilo que a gente faz. Ó, venho aqui com curvinha. Deixa eu só aproximar mais um pouquinho aqui para vocês. Que aí fica melhor para vocês verem. Vou puxar aqui, ó. Ainda mais quando a gente vai pintar rosto, essas coisas, a gente não pode fazer nada com pressa, não. Minha avó sempre dizia, né, que apressado come cru. Aqui do outro lado. Ó, coloca um pouquinho do rústico e puxo pra lá, tá? Ó. Que aqui eu já vou sombreando aqui a divisão da trança, ó. Puxo para cá. Ó, sempre com um risquinho, seguindo aqui o movimento do cabelo. Do outro lado. Ó. E puxa. Pego sempre do tom mais escuro lá embaixo, que foi o nosso ocre ouro, e puxo dele, tá? O rústico aqui embaixo, eu vou intensificar. Oi, Clenildo, boa tarde. Tá gostando? Que bom. Ó, nessa outra aqui também eu posso deixar mais um pouco escuro, tá? Eu vou puxar, ó, o meia-lua, o movimento meia-lua que eu faço para arrastar a tinta, ó. Obrigada, Paula. Vocês que estão entrando agora, compartilha a nossa live, pessoal, no grupo. Convido o pessoal para assistir nossa live. Tudo que a gente faz aqui, eu, a Estilotex, é sempre pensando em vocês, consumidores, vocês que têm acompanhado o nosso trabalho. É tudo feito com muito amor e carinho. Ó, aqui a gente tem outro tipo de movimento, certo? Ó, aqui o cabelinho ele vai vir assim, ó, meninas. Vou puxar daqui, ó. Os risquinhos podem encostar debaixo da trança, ó. Obrigada, Isaura, ó.
E sempre vocês vão deixando ele que meio que um movimento meia-lua, meio deitadinho, tá? Encurvadinho, pra não ter, não ficar reto, pra ter movimento, tá? Pouquinha tinta no pincel. Ah, sim, né? A gente só é bem-sucedido no nosso trabalho quando a gente ama o que a gente faz. Quando a gente faz as coisas com amor, a gente consegue dar certo. Ó, eu sempre vou deixando um espacinho, ó, tá vendo? Eu encosto, deixo um espacinho para que a luz venha aparecer, ó. Aí eu venho bem aqui, ó, na lateral da orelhinha dela, com um pouquinho do meu rústico, faço a sombra, né? A sombra como tá a orelha encostada aqui no cabelo, seguindo sempre, ó, o movimento do meu risco, tá vendo, ó? Pouquinha tinta, porque a gente tem que, na pintura, a gente tem que ter domínio sobre as cores, não as cores ter domínio sobre a gente. Porque se eu, sombra, pessoal, que eu tava falando no início, é diferente de preenchimento. No preenchimento, eu coloco mais carga, na sombra, menos carga. E se necessário, conforme a gente vai pintando, a gente vai acrescentando os tons, tá? Porque é mais fácil a gente acrescentar do que remover. Claro que se a gente exagerar um pouquinho, dá pra arrumar, né? Mas se você pode fazer o certo, então faz o certo. Vou voltar aqui com o um pincel maior. Em cima do que eu fiz, só para puxar a sombra, ó. Essa sombra aqui é muito importante, porque é uma sombra que tá concentrada, como a trança tá em cima aqui, ó. Então vai vir sombra lá. Aqui embaixo, ó, vou deixar mais escuro um pouquinho. E vou puxar. Ó. Aí, depois que eu faço aqueles risquinhos, eu uso um pincel maior, só pra me dar uma sombreada de leve, ó. Porque seca muito rápido, porque a gente usou pouca tinta, tá? E aí não vai sair os efeitos da sombra que a gente fez. Vou pegar minha tonalidade branco. Estava procurando, flush. Isso daqui tem que estar seco, tá? Pra gente iluminar, tem que estar seco. Como aqui tá muito calor, já secou, com certeza. Eu vou pegar um pouquinho do branco. Oi, Maria, boa tarde. Seja bem-vinda, ó. E vou entrar aqui no meio dos espaços onde não tem sombra, tá? Ó, pra iluminar, ó. Sempre no espaço onde não tem o rústico que a gente usou. Tiro o excesso, tá? De tinta, pra não ficar muito carregado o pincel. Ó, vou entrar sempre no meio aqui, ó. Obrigado, Ana. Aqui desse lado também.
Se vocês tiverem dúvida, podem perguntar, tá? Se eu demorar um pouquinho para responder, que chega atrasado o retorno. Só vou voltar aqui com o meu rústico para tirar o excesso do branco que passou um pouquinho. Aqui eu vou voltar a escurecer só mais um pouquinho porque precisa. Oi, Jacira, boa tarde. Tem bastante live aí que a gente já fez, infantil. Muita coisa aí bacana na minha página. Mas você pode acompanhar essa daqui, ó. Se você pegar uma pintura de um cabelinho clarinho, você consegue fazer seguindo essas cores aqui também. Ah, obrigada, Rita. Muito obrigada. Aí sempre, meninas, eu tenho que observar onde precisa deixar a cor mais intensa, tá? Para escurecer mais um pouquinho, para deixar bem aqui, ó. Por exemplo, aqui é a divisão da trança. Então, aqui eu já sei que aqui é uma sombra bem mais concentrada. Então, eu volto sempre, ó. Não precisa vocês fazerem correndo, tá? E aí a gente vai intensificando aos poucos. É muito importante a gente ver esses detalhes. São os detalhes que fazem a diferença de uma boa pintura. Aqui eu vou tirar o excesso. Vocês estão vendo um pouquinho mais escuro, porque a lâmpada tá bem em cima, mas ele é mais claro que isso, o cabelo, tá? Aí, a gente vai preencher agora o rostinho dela, tá? Pro rostinho, nós vamos usar o salmão bebê. Vamos preencher o rostinho e a parte do pescoço. Deixa eu pegar um pincel maior para ser mais rápido. Vou usar aqui o Pitua da referência 423, número 2, tá? De cerdas macias. Você vai deixar aqui só o olho, né? E um pedacinho da boca que a gente vai fazer. A orelha pode também passar, ó, a sobrancelha em cima, não tem problema. Nós vamos usar esse salmão bebê somente o pituar, onde ele consegue chegar, quer dizer, tá? Eu falei o salmão bebê, mas o pituar, onde ele consegue chegar, onde ele não consegue ter acesso, a gente procura trocar de pincel para não borrar lá as outras coisas que a gente fez, tá? Obrigada, Sônia. Aí, aqui, ó, por exemplo, aqui eu não consigo trabalhar com pituar. Ó. Eu até postei um pedacinho dela lá no Instagram, quando eu tava pintando mais cedo. Ó, aqui embaixo não tem problema de você passar, tá? Porque é o colo dela, a parte do pescoço, um pedaço do colo. Pegar só mais um pouco de tinta. Deixa só a parte do olho aqui visível, tá? Que não pode ser coberto. Já vou descer aqui.
Vou arrastar aqui um pouquinho a minha tábua, tá? Pra vocês verem, ó. Aqui depois eu vou pôr um barradinho nesse. Então, eu fiz bem na barra mesmo. Aí, nós vamos trabalhar as nossas áreas de sombra, tá? Com o castanho claro. Se vocês não tiverem castanho claro, vocês podem usar o jatobá, marrom café. Dá pra vocês usarem como sombra também. Procurem sombrear com a base úmida, tá? Porque quando a gente sombrear alguma coisa com a base úmida, eu consigo deixar a minha sombra mais suave. Se de repente tivesse secado, ficar uma sombra mais marcada. Ó, vem aqui embaixo da. Da pétala. Posso descer aqui mais um pouquinho. Essa sombra aqui é a sombra da pétala do lírio, tá? Tá batendo aqui, ó. Na cabeça dela tá fazendo sombra. Então, eu faço o mesmo movimento, ó. Já pego um pouco desse castanho claro e venho em cima do meu risco, ó. Obrigada, Maria, por compartilhar, ó. E coloco, ó. Já vou aproveitando e vou sombreando. Aí já desapareço com essa marquinha de carbono, tá? Quando a gente tá pintando, fazendo pintura de rosto. Oi, Paula, boa tarde, seja bem-vinda. Pintura semi-realista ou realista de rosto, a gente não costuma fazer contorno. E nem fruta, essas coisas, não tem esse hábito de fazer. Eu não tenho, né? E a gente não faz contorno. Porque se a gente fizer, quebra um pouco da pintura, do efeito. E aí, com a própria tonalidade de sombra que você tá usando, você vai colocando acabamento, tá? Ó, na lateral. Vem aqui embaixo. E puxo sempre, tá? Arrastando sempre da bordinha do meu risco, trazendo um pouquinho, sombreando. Aqui eu vou fazer uma sombra mais marcada, ó. Venho seguindo o movimento aqui, que é a divisão entre a cabeça e o pescoço, ó. Aí eu puxo pra baixo, tá? A sombra vem pra baixo e não pra cima. A cabeça está aqui em cima do pescoço, então a sombra vem para cá, para essa direção. Nesse espaço aqui, vou usar um pincel menorzinho, pincel número 4, bem na lateral aqui, ó, do cabelo. Aqui na orelha também, ó. Jogo aqui pra fora essa sombra. Dentro da parte da orelha, ó, que a gente vai fazer aqui a cavidade da orelha, eu vou fazer um desenho, ó, imitando aqui a entrada da orelha, ó. E puxo e deixo um pouco mais escuro, ó, com um castanho claro. Oi, Adriana, boa tarde, linda. Como você tá? Venho aqui, ó, meia lua. E trago pra dentro do ouvido, tá?
Vou descer aqui, ó. Bem suave, não precisa vocês carregar muito o pincel, não. Nessa lateral. Aqui na boquinha dela, ó, nessa parte do buço, eu vou fazer um pouquinho, ó. No narizinho. Ó, faço uma sombra bem leve, tá? Os olhos. Faço esse movimento, ó, com um pouquinho do meu castanho claro. Aqui, meninas, eu vou deixar um espacinho, ó, que é pra formar a pálpebra dela, ó. Vou voltar com outro pincel pra gente acertar essa sombra daqui, ó. Essa sombra também da pétala. Aqui embaixo também já vou fazer a sombra do pescoço, ó. Tinta pra fora, ó. E desço. E puxe para dentro do pescoço. Como é uma sombra mais intensa, aqui perto do... embaixo na divisão entre o pescoço e a cabeça, eu posso pegar um pouquinho do meu marrom. Só aqui pra deixar mais uma sombra mais marcadinha, tá? Aí vou pegar um pouquinho. Pode ser o Pituar, tá? Da referência 42300. Oi, Elizabeth, boa tarde. Maria Esther, boa tarde. Vou pegar um pouquinho do meu rosê, tiro o excesso, tá? Venho aqui, ó, e vou puxar, ó. Encosto sempre o pincel na lateral da bochecha, ó, e vou arrastando da lateral com movimentos circulares, ó. Ah, obrigada, ó.
Vocês que estão entrando agora, compartilhe a live. Uso branco, tá? Esse branco aqui vai trazer um pouquinho de volume para essa bochechinha aqui, ó. Movimento circular, ó, mão bem leve. Dou aquela rebolada básica aqui em cima, ó. Foco de pincel, pincel número 4. Venho aqui no narizinho dela, ó. Coloco um pouquinho do branco, um pontinho de luz com branco. Deixa só descer levemente aqui, ó, pra essa luz branca se encontrar aqui com um pouquinho do rosê, pra não ficar estranho, tá? Aí, eu vou pegar um pouquinho do meu rosa chá. E vou colocar aqui no meio dos lábios, ó. Pincel número 4. Um pouquinho da tonalidade chocolate. Ó, vem com um cantinho só do pincel, tá? Eu só vou colocar um pouquinho aqui do castanho claro nesse pedacinho. Aí, meninas, aqui eu vou fazer uma iluminação aqui na orelha, ó. Sempre onde não tem sombra. Vou entrar onde não tem sombra para iluminar. Pouquinha tinta, tá? Vou fazer uma bolinha aqui com o pincel menor, número 4. Na bochechinha dela. Vou preencher a parte já que eu tô aqui com branco, aproveito. E coloco o branco aqui dentro do olho, ó. Vou dar uma leve iluminadinha, tá? Com um tiquinho de nada de tinta, ó. Nos lábios. Tira só o excesso, tá? Pra não ficar muito carregado aqui. Aí eu vou trabalhar nos olhos um pouquinho do meu verde seco e do meu menta, tá? Da minha tonalidade menta. Ó, o meu verde o menta vai ficar bem aqui, ó. Pincel número 4. Aí eu pego o meu verde seco e puxo aqui, ó, das laterais. Esse olho aqui é um dos olhos mais fáceis que eu acho que eu já fiz. Assim, que não tem muita cor, né? Não tem muita técnica pra gente fazer ele. E puxa, tá? Pego o preto. E a gente vai preencher a pupila. Essa bolinha aqui do meio. Vocês que estão entrando agora, compartilha a live, tá? Ó.
Entra lá no Instagram da Estilotex. Tem bastante novidade, tem muita coisa linda que foi lançada esses dias. Os tecidinhos, a coisa mais fofa do mundo. Eu fico louca quando eu vejo. Vocês sabem que eu tenho uma leve caidinha por coisa infantil, né? Então, tecido mais lindo que o outro. Ó, sabe aquela marquinha que a gente fez acima aqui, ó, com um pouquinho do castanho claro? Eu venho com um pouquinho do branco e ilumino aqui, ó, no espaço, tá? Aqui eu só vou puxar um pouquinho esse preto. Pego um pouquinho do meu castanho claro. Só vou sombrear aqui também na lateral, que eu não tinha colocado sombra. Volto com o meu castanho claro e vou fazer a sombra a sombra da sobrancelha, tá? Ó, faço uma sombra. Venho aqui, ó, no meio dessas pétalas. Também vou descer um pouquinho aqui com esse castanho claro. Aqui no narizinho. Vou colocar de novo um pontinho branco, tá? Para não intensificar, daqui ele tá, vai sumindo conforme a gente vai pondo. Aqui no meio do pescoço, eu vou fazer uma luz com branco, ó. Deixa eu fechar aqui minhas tintas. Aí, pessoal, eu vou diluir um pouquinho do meu preto com aquarela Silk Incolor, tá? Usar incolor, mas se você tiver a preta, pode usar também. Só pra gente puxar aqui os cílios. Vou usar o pincel da referência 422, número 2. Pincel em pé, tá? Não trabalha com pincel deitado para contorno. Aí eu venho aqui, ó, do lado dessa sombra, bem do ladinho, ó, e faço uma risquinha. Aqui também com a mão bem leve. Volto com o meu pincel número 4. E vou dar uma iluminada aqui, ó, na íris. A íris é essa parte colorida, ó. Movimento circular. Deixa eu tirar minha tabela daqui, minha plaquinha. Ó. Vou pegar o meu pincel número 2, tá? Da referência 422, 421, perdão. E vou fazer um movimento circular aqui, ó. É uma pré-luz para a pupila e a íris do olho, ó. Puxando da pupila entrando na íris. E aí eu venho com o cantinho do pincel e dou uma intensificada, ó.
Ela é meiguinha mesmo. Ó, aqui só vou voltar com o branco. Sempre que eu tô pintando, meninas, eu vou retocando, ó. Aqui eu vou fazer um movimento circular nessa bochechinha, porque ela era mais. Quero um pontinho de luz bem aqui. Aqui nessa parte da orelha, eu posso voltar aqui, ó, só com um pouquinho do chocolate, intensificar aqui dentro, ó. Deixar mais escuro. Mas bem pouquinho mesmo. Vamos para folha, para as folhas agora. É, faz muita diferença. Obrigada, Maria. Faz muita diferença. Ô, Estessa, sabia que toda vez que eu tô pintando essas meninas, principalmente as loirinhas, eu lembro de você? Não sei por quê. Mas eu lembro de verdade. Até quando eu uso brilho também, acho que você falou, né? Que gosta de um brilho. Meninas, para as folhas a gente vai usar o nosso verde abacate, tá? De luz. Nós vamos trabalhar com verde oliva para sombra. Ah, eu tenho uma ruivinha de óculos. Vou pensar no seu caso, Esther. Ó. Vou colocar o verde abacate bem aqui no meio para fazer a folha. Meninas, a gente vai fazer esse lírio. Eu não vou fazer os demais, porque é tudo movimento repetido, tá? Então, acho assim, se for pra mim fazer, vai ficar uma live muito cansativa, porque é a mesma cores. Isso que muda, às vezes, só que tem algumas folhas que são mais claras, outra mais escura, mas aí depois eu vou deixar a pintura pronta e vocês podem ver, tá? Eu coloquei como se diz assim, as coisas que eu acho que considero como mais importante para vocês que têm dificuldade de pintar rostinho e cabelo. Ó, venho com meu verde oliva aqui, ó. Vocês estão vendo o galo cantando aqui no meu ateliê de trás? Tem uma moça que cria galinha e ele canta direto. A minha aluna até perguntou, Mônica, você mora numa chácara? A minha aluna do curso online. Ó, puxo. Aí eu vou pegar um pincel só pra me fazer uma marquinha da nervura. Vou usar o oliva mesmo, tá? Bem aqui no meio, ó. O verde pântano para a gente dar uma intensificada aqui. Deixar mais profunda essa sombra, ó. Puxo, ó. Sempre ele vai vir bem daqui, ó. De baixo, saindo de baixo. Na outra ponta, ó. Uso o meu amarelo bebê pra gente dar uma iluminadinha, tá? Vem aqui, ó. Podem iluminar também com ocre ouro, que dá certo. Com mostarda.
Vamos fazer mais essa folha aqui, ó. Pra vocês verem como que essa outra folha que tá aqui, ó. Vou pegar de novo o meu verde oliva. Já posso até colocar ele aqui também na ponta, ó. Ai, gente, eu vi essa menininha, eu fiquei apaixonada por ela. Já tem um tempo que eu tinha visto esse risco, esse desenho. Eu falei assim, ai, quando eu tiver um tempinho, eu vou pintar. Ó, o meio sempre vai ser claro, tá? Tanto faz você começar com a luz ou com a sombra, desde que a sombra sempre vai sair debaixo das pétalas do lírio, tá? Aí volto com o meu verde pântano, intensifico, ó. Desço aqui um pouquinho, ó. Essa sombra. Nessa daqui a gente pode fazer a nervura com um pouquinho do pântano, tá? Verde pântano, ó. Aí, pego o meu amarelo bebê. Certo? As folhas são praticamente a mesma cor, tá? Você vai trabalhar com verde oliva, verde abacate, verde pântano e o amarelo bebê para iluminar. Depois de seco, vocês podem fazer retoque também, tá? Que a pintura tá seco, que pede os retoque, e vocês podem fazer. Quanto mais a gente mexer, tá? A pintura vai ficar melhor. Vamos fazer esse botão aqui rapidinho. Só para vocês que entrarem agora, para a gente finalizar a nossa aula, os outros lírios são exatamente igual, tá? A gente vai trabalhar com rosa antigo, rosa bebê, rosé, vermelho profundo e vinho. E um pouquinho do preto, se precisar nesse daqui. Nós vamos começar de início com sempre com o meu rosa antigo, tá? Pegando sempre da ponta aqui, ó. Aí eu pego aqui agora o meu rosa bebê, ó, e mesclo. O rosê aqui no meio, ó, quase no meio. Antes de chegar na ponta. E novamente o meu rosa antigo bem na ponta, ó. E puxo. Tá? Aí, volto aqui com o meu vermelho profundo. Vou puxar algumas nuances aqui, uns risquinhos, ó, em cima. O vinho.
Ó. Vou colocar um pouquinho desse vinho bem aqui, ó. Na pontinha. Só colocar uma marquinha aqui do meu rosa antigo. Vou pegar o meu branco. Ficou um pouquinho falhada a imagem, né? Daqui a pouco ela estabiliza. Aí, ó, eu venho onde não tem sombra, ó. Melhorou a imagem, pessoal? Tá ruim ainda. Vou usar o pincel número 4. Deixa eu ver aqui. Só pra gente. Gente, que tá um calor. Meu Deus, parece que eu tô dentro de um forno. Meu Deus. Muito abafado. Oi, bicha. Arrasou. Eu assisti. Tu sabe que eu te chamo de bicha onde tu tiver, né? Vou pegar o meu verde oliva. E vou colocar aqui, ó. Bem na pontinha. Para esse fundo aqui da pintura, meninas, eu fiz um fundo bem colorido. Todo coloridinho ele, tá? Aí vai ficar a critério de vocês. O restante é tudo um movimento repetido, as folhas se repetem, tá? O lírio também se repete, as mesmas cores, tá? Meninas, pessoal, que vocês estavam acompanhando a nossa live. Foi muito bom estar com vocês, tá? Muito bom mesmo ficar com vocês essa tarde. Aqui, vocês depois, só uma dica do fundo, vocês podem mesclar os tons, trabalhar com os tons mais pastéis, né? Uma opção, gente. Amarelo bebê, rosa bebê, um pouquinho do rosa chá, um pouquinho do lilás bebê e mesclar para fazer um fundo bem legal. Procurem diluir a tinta também na Aquarela Silk, que fica mais suave ainda. Eu vou postar o risco para vocês, para que vocês possam pintar, depois acompanhar a live quantas vezes vocês quiserem. Muito obrigado pela companhia, que Deus abençoe. Não esquece de seguir a gente no Instagram, tá? Que é Ateliê Dona Arte Mônica Barros. Acompanhar os lançamentos da nossa querida parceira Estilotex, tem coisa todos os dias que lança, que é uma loucura, uma bagaceira que eu fico doida. Quando eu vejo aqueles lançamentos, menina, não sei o que é que eu faço com tanta coisa. Maravilhoso trabalhar com um pano de copa. Tem, fora esse branco, tem vários outros tons que vocês podem entrar lá e acompanhar, tanto no Facebook da Estilotex, como no Instagram também da Estilotex. Tem aulas, muito bom mesmo. Que Deus abençoe, um bom descanso, um ótimo final de tarde para vocês. Um beijo para vocês, Té. Um beijo para todos. Até mais!